bem-vindos. Hoje a gente vai falar de um assunto incrível. Olá, ó, já chegando aí, boa tarde de todo mundo, muito bom. Aproveitem, ó, já cliquem para se inscrever no canal e deem um like, né? Para a gente poder distribuir essa live para muitas outras pessoas, para o YouTube entender que o conteúdo é bom e que vale a pena distribuir. E hoje a gente vai falar sobre um assunto que eu sei que vocês se interessam e que estão me perguntando desde o começo das nossas lives. Ah, gratidão você, Marineide, por estar aqui com a gente. Que bom, que bom. É um assunto que vocês se interessam, que vocês perguntaram nas outras lives. Aliás, quem não assistiu às lives passadas, entra no canal do YouTube depois que acabar aqui, ó, entra lá, maratona as lives porque vai valer a pena. A gente está falando de coisa muito interessante e importante, não só interessante, coisas importantes para o negócio de vocês, tá? E aqui na descrição a gente tem o link para você se inscrever na imersão Sorveterias de Sucesso. Então, vai ser uma semana que a gente vai focar em tudo que você precisa saber para abrir uma sorveteria ou uma gelateria de sucesso, tá bom? Não percam, se inscrevam, é 100% online, 100% gratuito e olha, vai valer muito, muito a pena mesmo, beleza? E o tema hoje, então, sem me prolongar demais, é emulsificantes, espessantes, liga neutra. Tudo isso que eu sei que traz muita confusão na cabeça de vocês. Bom, quem começa a fazer sorvete, de cara, cai na liga neutra, né? Sabe assim, ah, eu preciso, para o meu sorvete virar sorvete, eu preciso colocar uma liga neutra. Daí você vai numa lojinha, procura. E você encontra umas versões em pasta, né? Umas pastas assim que você mistura, você encontra os pozinhos, você tem várias opções. Você encontra preços super baratinhos e você encontra outros super caros. E daí você fala, poxa, qual que é a diferença? Para que serve aí no final das contas essa liga neutra? Eu preciso colocar isso no meu sorvete? Como que é essa história? Então, hoje a gente está aqui para responder essas perguntas e para você entender o que é a liga neutra, para que serve e como que funciona dentro do sorvete, tá bom? Primeira coisa que você precisa entender é que a liga neutra, ela é composta no mínimo de dois ingredientes. Não, no mínimo um ingrediente, que é um espessante. Ela tem ali um espessante. O que é esse espessante? Ele é um ingrediente que engrossa a sua mistura. Imagina uma maizena. A maizena é um espessante, porque quando você cozinha ela lá, vira um mingau, fica mais denso, mais cremoso, mais viscoso, correto? Então, isso para você conseguir visualizar, isso é um espessante. E para que serve esse espessante? O espessante ele serve para que o seu sorvete ele derreta mais devagar, para ele não derreter aquela água, que ele não é uma água, ele é grossinho, ele é denso, entendeu? Então, ele não vai derreter tão rápido e ele vai derreter por igual. Então, você não vai ter aquele sorvete que você começa a chupar e o negócio começa a escorrer todo na sua mão. Você passa a ter um sorvete com uma durabilidade maior e ele tem um derretimento mais por igual também. Daí, como eu falei, pensa, maizena é um ingrediente super natural, é amido de milho, né? Não tem nada de errado você usar amido de milho na sua alimentação, não é verdade? Então, o espessante, as pessoas têm medo, né, da palavra. Ele é ruim? Ele faz mal para a saúde? Não necessariamente. Ele pode ser algo muito simples. Ou ele pode ser, né, coisa que você encontra até na sua cozinha de casa, como eu dei o exemplo da maizena, ou ele pode ser realmente um produto completamente industrial, químico, feito em laboratório. A gente tem do melhor até o pior para a saúde, do mais natural até o mais artificial, tá bom? Então, falar espessante não é necessariamente uma coisa ruim, depende do que é aquele espessante. Tá?
O melhor espessante que tem no mercado, o que, assim, é um que não só ele não faz mal para a saúde, quanto ele melhora o valor nutricional do seu sorvete, é a goma de alfarroba. A alfarroba é um ingrediente extremamente nutritivo. A goma da alfarroba não tem, assim, não tem nada que possa fazer mal para ninguém, né? Não é um alergênico, inclusive, então você está livre para usar a alfarroba. E é um ingrediente que é usado há séculos na Itália, no sul da Itália. Então, é uma ótima opção, excelente opção de espessante para ser usado. Então, se você for lá comprar uma liga neutra e você encontrar lá goma de alfarroba ou goma jataí, que também é a mesma coisa, você vai, ou então LBG, Locus Bean Gamma, LBG. Os três é a mesma, são três nomes para a mesma coisa. Você já sabe que aquele é um ótimo ingrediente que está dentro do seu da sua liga neutra ou do seu neutro, né? Eu gosto mais de chamar de neutro. Então, você já sabe, pelo menos você tem um espessante dentro daquela liga neutra ou daquele neutro. Você pode ter também um emulsificante. O que é o emulsificante? O emulsificante é um ingrediente que ele liga, ele fortalece, vai a ligação entre uma gordura e a água. Porque quando a gente fala que a água e a gordura não se misturam, na verdade elas se misturam por um período breve, depois elas se separam. O emulsificante, o que que ele faz? Ele dá a mãozinha lá para os dois e ele segura aquela emulsão. Então, o que que acontece? Em vez de você ter um produto oleoso e aguado, imagina você experimentar um vinagre com óleo. Você experimenta. O óleo é oleoso, o vinagre é aguado, meio azedo. E se você coloca uma gema de ovo ali e você bate, o que que acontece com aquilo? Vira uma maionese. Aquela parte líquida, ela se liga, ou o limão, né? Se liga com a parte gordurosa e forma uma maionese, que é algo sedoso, cremoso, né? E no sorvete funciona da mesma forma. A gente tem alguns ingredientes que são gordurosos, outros que são aquosos, e o emulsificante, ele pode entrar ali para ligar os dois e transformar em algo sedoso. E da mesma forma como eu falei do espessante, o emulsificante também, ele pode ser 100% natural. Eu dei o exemplo, inclusive, da gema de ovo. Gema de ovo é um ingrediente natural, não tem nada de errado. Você tem em casa gema de ovo, inclusive, provavelmente. Então, você tem a gema de ovo, você tem lecitina de soja, lecitina de girassol, você tem diversos emulsificantes que são naturais e você tem outros que não são naturais também. Então, você tem até os orgânicos, você tem com OGM, você tem de todos os tipos. Você escolhe daí se você quer um ingrediente de mais qualidade, mais natural ou um de pior qualidade. Daí, o que que acontece? Então, a gente sabe que a gente tem esses dois ingredientes no mínimo, né? Um ótimo neutro, uma ótima liga neutra, tem só isso. Daí, o que que acontece? Você tem uma liga neutra que ela é bem baratinha. E o que que acontece com essa liga neutra? Eles colocam açúcar dentro para diluir aquele neutro, aquela liga neutra, que seria o espessante, o emulsificante. Então, você passa a ter um ingrediente que ele custa mais barato, mas você tem que usar mais dele por outro lado. Então, muitas vezes você vê uma liga neutra baratinha, só que você tem que usar bastante dela. Uma liga neutra de excelente qualidade, muitas vezes você coloca 1 grama por litro. É 0,1% só que você vai colocar. Então, apesar dela ser muito mais cara, e é muito mais cara mesmo, você usa uma quantidade muito pequenininha. Entendeu? Então, você tem que colocar isso na balança e sempre olhar o rótulo. Olhar o ingrediente, os ingredientes dentro daquela liga neutra são de qualidade? Alguns têm, inclusive, eles são em pasta porque eles têm gordura hidrogenada, que não é um ingrediente legal, né, pessoal? A gente não quer consumir na nossa alimentação gordura hidrogenada. Então, se você compra um neutro que ele está diluído em gordura hidrogenada, pô, não é a melhor escolha. E daí, olhando o rótulo, você vai ter essa visão do que, assim, de onde você está pagando caro
mas por um bom produto que vale a pena, ou você está pagando barato demais porque o produto não vale quase nada, né? E é algo que você nem quer no seu sorvete, tá? Então, hoje eu tô aqui no iPad, eu não consigo ver perguntas. Então, eu preciso, equipe, vai jogando aqui perguntas para eu saber se o pessoal tá entendendo e tá acompanhando. Ó, a Débora, boa tarde, Márcia, sou sua fã. Espero muito poder fazer o seu curso. Gosto do seu conteúdo e sempre que você está online, paro tudo para poder ouvir. Ah, que bom, Débora. Fico muito feliz. Boa tarde, Lívia. Vê se o pessoal tem pergunta aí. Ó, boa tarde, amo suas lives. Pretendo fazer o curso que deve ser revolucionário. Ó, eu acho que ele é mesmo, tá, Ângela? Modéstia à parte, eu acho que ele é revolucionário. A gente tem alunos assim que mudaram a vida depois do curso. Ó, Márcia, se a calda do sorvete fica muito grossa, parece uma liga com aspecto de borracha, eu sei, aquela coisa gelatinosa, gosmenta, né, Lívia? Você acha que pode ser por causa da liga neutra? Será que a quantidade está incorreta? Sim. É a liga neutra culpada, muito provavelmente. Você tem que diminuir a quantidade da liga neutra. Porque lembra que eu falei que a liga neutra ela tem essa função de deixar mais denso e mais fluido, né? Mais fluido não, mais viscoso, né? Se você exagera, fica gelatinoso mesmo, fica meio borrachento. Então, não é a nossa ideia, não é o que a gente quer. Deu para entender? Beleza, Lívia? Ó, uso da Selecta. Cada marca tem várias opções, né, Marineide? Cada marca tem várias opções. Você tem que olhar lá atrás, no rótulo e ver o que que tem dentro dessa liga neutra que você compra, então, da Selecta. Tá bom? Você tem bons e maus produtos, melhores, vamos falar bons e maus, vai, melhores e piores em todas as marcas, tá? Então, cabe a você ir lá, olhar com carinho, com cuidado e decidir o que que você quer colocar no seu sorvete. Vocês entenderam o espessante, o que que é, para que que serve? O emulsificante também, o que que é, por que que você colocaria algo assim no seu sorvete? Vocês entenderam? Manda aqui para mim se tiver mais comentários, mais perguntas. Tá bom? Ah, ótimo, deu para entender, né, Lívia? Excelente, então. Muito, muito bom. E daí a gente vai, então, para um próximo passo ainda. A gente está falando de como escolher, né, a melhor liga neutra. Então, ou neutro, né? O melhor neutro para você usar. Então, você vai lá, olha no seu rótulo e decide. Poxa, eu gosto desse ingrediente. Esse ingrediente aqui é bom, é natural. Esse aqui também. Vou comprar essa liga neutra. Daí você olha o outro, é tudo, tem um monte de açúcar ali dentro, gordura hidrogenada. E daí tem só um chorinho dos ingredientes que importam mesmo, né? Que é o emulsificante e o estabilizante, né? Ou espessante. Então, esse já não é um produto que vale muito a pena, não é um produto muito legal. Então, talvez não seja a melhor escolha para você comprar. Mas daí eu falei para vocês o quê? Eu falei, bom, a goma de alfarroba é um excelente ingrediente, é um espessante maravilhoso, super natural, faz bem para a saúde, melhora o valor nutricional do nosso produto. Por que que então a gente precisa comprar uma liga neutra? Por que que a gente não compra direto os ingredientes que a gente quer no nosso sorvete? E essa é uma ótima ideia. Você pode formular a sua própria liga neutra. Aqui é óbvio que não dá para a gente contar tudo sobre. É um assunto bastante extenso e bastante complexo, né? A gente aborda a fundo no curso. A gente ensina os alunos a formularem o próprio neutro. Mas para dar uma palhinha para vocês entenderem, vocês podem vocês mesmos combinarem um espessante e um emulsificante, ou eliminar completamente o emulsificante e usar só o espessante. E daí vocês têm diversas opções, eu vou dizer algumas aqui para vocês. Vocês têm a goma de alfarroba, que é excelente, tem goma guar, tem goma tara, são todos ingredientes de muita qualidade.
Você tem ingredientes que vêm das algas, que vêm das plantas. Vocês têm, assim, de diversas opções, assim, diversas origens e variedades. Então, você pode simplesmente comprar um espessante que você goste. E você pode comprar um emulsificante também, que pode ser uma lecitina de girassol, de soja, pode ser os monoidiglicerídeos dos ácidos graxos, que é um ingrediente que é o mais comum que você encontra nos emulsificantes. Ele é um ingrediente que não é tão natural, mas é o que você encontra na maior parte dos neutros que você compra. E você poderia simplesmente comprar ele sozinho, né? Qual que é o problema disso? Que as quantidades são muito grandes que você tem que comprar. Então, se você já tem um negócio, se você já produz sorvetes profissionalmente, essa pode ser uma excelente ideia para você. Talvez quem está começando vai falar: pô, mas eu não posso comprar uma quantidade tão grande de um ingrediente que eu vou usar 1 grama por litro. Então, ok, daí vale mais a pena realmente você comprar uma liga neutra já pronta, porque você compra ela já misturadinha, compra 1 quilinho, meio quilo, às vezes vem uns potinhos bem pequenininhos e você já tá com tudo resolvido, né? Então, depende do que cada um quer fazer, mas saibam que é possível você formular o seu próprio neutro e é algo que eu ensino, inclusive, no curso, tá bom? Conta para mim, tem mais perguntas? Vocês estão com alguma dúvida? Vão mandando aqui que a Jéssica, aqui da equipe, vai colocando na tela para mim. Ó, qual o número máximo de dias que podemos deixar uma base na geladeira antes de ir para a máquina? 3 dias no máximo, tá, Monique? Nunca mais de 3 dias. O ideal é você deixar pelo menos de um dia para o outro, que é o processo de maturação da mistura, tá? Isso beneficia a qualidade do seu sorvete. E no máximo 3 dias, não mais do que isso. Beleza, Monique? Ah, obrigada, ó, você é top nas explicações. Muito bom, obrigada, obrigada. Ó, eu posso usar somente liga LBG, que é o que eu falei para vocês, que é a goma de alfarroba, locust bean gum, na produção industrial? Sim. Em produtora contínua? Sim, Débora, você pode. Tudo depende da formulação da sua receita, tá? Mas sim, você pode. Durante muito, muito tempo a gente usou só goma de alfarroba no nosso sorvete. Em muitos sabores a gente ainda usa só goma de alfarroba. Então é perfeitamente possível, inclusive na máquina contínua. Tá bom, Débora? Ó, Márcia, boa tarde. Minha receita não está com bom overrun. Vou explicar o que é overrun para vocês. Quem não sabe, a proposta da minha produtora é 6 litros de calda, 10 litros de sorvete. Está rendendo só 8 litros. O que pode ser? Eu acho exagerado, hein? 6 litros de calda, 10 litros de sorvete. A gente está falando de 40% de overrun. É um overrun bem alto. Se está dando 8 litros, eu acho que é bem razoável, Rogério. Não acho que seja tão pouco assim. Eu acho que quem escreveu lá da máquina considerou. Você pode aumentar emulsificante, coisas do tipo. Mas não é legal um sorvete com um overrun tão alto assim. Um overrun muito alto, ele faz com que você tenha um produto. Para quem não sabe, overrun é a quantidade de ar dentro do produto, né? Porque o sorvete, quando ele baixa, ele incorpora ar. E ele. Tipo uma mousse, ele fica volumoso. E eu particularmente, eu prefiro um produto com menos overrun, porque ele tem mais potência de sabor. Ele é um produto com mais sabor, mais saboroso, tá? Para você aumentar o seu overrun, você tem que mexer no balanceamento da receita. Você precisa ter mais estrutura para aguentar esse ar dentro. Tá? O que significa mais gordura muitas vezes e açúcar também, depende. Tem que ver o balanceamento da receita. E mais emulsificante também para segurar todo aquele ar dentro da mistura. Senão a mistura não aguenta, ela não consegue incorporar todo esse ar que você está querendo, tá? Mas não acho que você tá com um produto com baixo overrun, tá bom? E
nem sempre é ruim o baixo overrun, como eu falei. O que acontece? Com mais overrun, mais barato custa, né, o seu sorvete. Eu entendo isso, né? Porque ar não custa nada, é mais barato. Mas a gente está pensando numa questão de qualidade. Não acho que seja ruim, tá? O seu overrun que tá aí de 20 e pouquinhos por cento, né? 25. É para um gelato, é o normal, tá? Ó, boa tarde, Márcia. Tenho uma açaiteria, ó, que bacana. Eu gostaria de saber se eu, por fazer o sorvete com leite de caixinha, preciso fazer pasteurização dele também. Muito boa pergunta, José. Pessoal, vocês não ligam, tá? O barulho, eu tô na loja. Quem não conhece, essa aqui é a Gelato Boutique. Eu tô no andar de cima e tem barulho, tá? Então, não fiquem chateados. Daqui a pouco passa. É, ótima pergunta. A gente até falou sobre isso na última live. É, se a gente usa leite pasteurizado ou leite em pó, eu preciso pasteurizar tudo de novo? E eu digo para você que sim, que precisa. Sabe por quê? Em primeiro lugar, você misturar tudo a frio é uma opção para não pasteurizar? É uma opção, você mistura tudo a frio. Só que o que acontece? Existe uma possibilidade do seu açúcar não dissolver direito, do seu leite em pó não dissolver direito, de você ficar com ingredientes meio, aquela coisa meio granulada lá dentro, entendeu? De não dissolver bem. Então, o ideal é você aquecer a mistura para você poder ter um sorvete sedoso. Inclusive, você vai ter um sorvete melhor se você aquecer para dissolver tudo melhor. Porque, às vezes, a olho parece que dissolveu, mas não dissolveu tão bem quanto deveria, tá? Isso engana a gente. Então, o ideal é aquecer. Daí, o que acontece? Quando você aquece o seu produto, você não pode deixar ele resfriar aos poucos, passar lá, ficar lá resfriando. Você tem que, no mínimo, dar um banho de gelo, fazer um banho-maria invertido, né? Você põe água com gelo e resfria rapidamente aquela mistura. Porque você vai ficar muitas horas com o produto numa temperatura que é propícia para o desenvolvimento de bactérias que são patógenos, né? Então, o ideal é que faça a pasteurização sim, tá bom, José? Mesmo quando você usa produto que já é pasteurizado. Beleza? Onde encontra os produtos naturais? Você encontra até nessas lojinhas, tipo ingredientes online, na internet mesmo, você encontra. Quando a gente fala de produtos assim, em grande quantidade, daí você compra direto das importadoras e paga um valor bem mais barato. Mas isso não está acessível para todo mundo, porque nem todo mundo quer comprar sacão de 25 quilos dos ingredientes, né? Então, o ideal é procurar na internet, tá bom? Olhar bem a procedência e comprar na internet mesmo. Se eu uso conforme a receita ou um tipo para todos? Não, eu uso conforme a receita, tá? A gente pode ter um único neutro para tudo. Eu, especificamente, eu tenho um neutro que eu uso para o nosso sorvete da Gelato Boutique, que ele é goma de alfarroba e só. A gente, quando faz sorvete para restaurantes, a gente inclui sempre um emulsificante natural, porque é um sorvete que vai ficar armazenado, às vezes, um mês. Então, a gente precisa de maior durabilidade para aquele produto. Então, a gente começa a fazer um neutro um pouco mais completo para esses sorvetes. Então, depende. E para fruta, a gente usa, às vezes, um pouquinho de goma xantana, que é uma goma que ela aceita bem frutas ácidas, tá? Porque a goma de alfarroba, ela não se comporta muito bem com frutas ácidas. Então, a gente muda de sorvete para sorvete. Mas é realmente um tema razoavelmente complexo, difícil falar tudo aqui para vocês. Ah, que bom, Conceição! E eu tô amando que você tá aqui. Muito bem-vinda. Ah, legal. Marineide, ó, Marineide já se inscreveu. Aqui na descrição, pessoal, o link para imersão Sorveterias de Sucesso. Não percam, vai ser grátis, online. E eu vou falar tudo o que vocês precisam
para abrir um negócio de sucesso. É um curso que, assim, podia ser cobrado e é de graça, tá bom? Então entrem lá, se inscrevam, que vai valer muito, muito a pena. Tá bom? Daí eu não sei, Patrícia, se você tá falando. A imersão começa segunda-feira, que é gratuita, né? Que eu falei para vocês. E a gente tem a próxima turma do curso, que começa, eu acho que é dia 16, 19. Agora eu fiquei na dúvida. Mas começa muito, muito em breve também. Quem tem interesse no curso, é só acompanhar a imersão, porque durante a imersão a gente fala sobre o curso e a gente conta preço, a gente conta o que, que tem lá dentro, o que, que vai ensinar, o que, que faz parte. Só para dar uma palhinha aí para vocês, um spoilerzinho, é o único curso do mercado com reconhecimento pelo MEC. Então, vale muito a pena, vocês vão sair com um certificado do MEC, tá? Então, não é qualquer coisa. É um curso, assim, é o melhor curso do mercado e ele é muito especial mesmo, tá bom? Só ficar de olho, Patrícia, que começa já já. Ó, boa tarde. Para iniciar vender em casa, você pode me indicar umas receitas, dicas? Me ajuda, por favor? Tenho filhos, preciso trabalhar em casa. Vou fazer na batedeira mesmo. Kadnar, eu tenho um blog. Tira um comentário dela aqui só para aparecer aqui, ó. É gelatologia.com, tá vendo? .com.br também funciona, tá? É gelatologia.com ou gelatologia.com.br. Lá eu explico como fazer na batedeira, eu explico, tem receitas caseiras, lá você encontra tudo que você precisa, tá bom? E o blog tem um blog com bastante conteúdo. E lá eu vou começar a colocar mais conteúdo caseiro, tá? Para quem quer fazer em casa, porque o curso ele não é para o público caseiro. E eu sei que tem muita gente aí que quer aprender, mas daí não é aqui. Aqui a gente está realmente falando para o profissional. Mas no blog sempre vai ter conteúdo para o público caseiro, tá bom? Fica tranquila, lá tem muito conteúdo. Ó, quando você vende sorvete no freezer, qual a temperatura ideal? Olha, se você vai vender para o consumo imediato, por exemplo, você tem lá o seu freezer e a pessoa, ela compra, ela senta lá na mesinha e vai consumir, eu diria que uma temperatura de menos 14, por volta de menos 12, menos 14. Se você está falando tipo supermercado, que fica no freezer e a pessoa vai pegar e vai levar para casa, a minha sugestão é menos 18 a menos 20, tá? Que é a mesma temperatura de um freezer de casa da pessoa, tá bom? Olha, desculpa, não precisa pedir desculpa, nem li ainda, mas não precisa pedir desculpa de nada, não. Ó, sou iniciante, mas quero abrir minha sorveteria. Então, Mary, você tá no lugar certo. Então, você não podia estar mais bem acompanhada. Ó, me diga, nas receitas que você colocou no blog, estão todas em gramas? No caso do leite, eu vou pesar o leite em pó ou líquido? Você vai pesar tudo. A gente só faz em grama, sabe por quê? Uma colher de sopa sua é diferente da colher de sopa da outra pessoa. E até com a colher medidora, se um comprime mais e o outro pega mais soltinho, vai dar quantidade diferente. E o sorvete, gente, é muito... Ele é uma ciência, gente, é um negócio muito preciso. Então, a gente precisa na grama, entendeu? E quando aparece leite lá, é leite líquido, tá? É o leite fresco ou leite pasteurizado. Quando é leite em pó, tá escrito lá que é leite em pó. Tá bom? Como pasteurizar? Keila, você tem que ou ter uma pasteurizadora, que faz tudo sozinha, você joga lá dentro e ela vai aquecer, vai manter a temperatura, depois vai esfriar, ou você faz isso na panela. Daí na panela, você vai colocar na panela, você vai esquentar até 85 graus, daí você vai resfriar num banho de gelo, tá? Você vai pegar a panela e você vai colocar ela numa bacia cheia de água com gelo para resfriar até chegar em temperatura de geladeira, 4 graus, daí você coloca na geladeira, tá? Não é exatamente uma pasteurização, mas é algo similar que você pode fazer no ambiente caseiro.
Quais os ingredientes principais da liga neutra? Marina, eu falei tudo isso lá no comecinho. Emulsificante e, na verdade, o espessante é o ingrediente principal. Pode ter emulsificante também. O resto é resto. O resto tá enchendo linguiça, tá bom? Mas volta lá no começo da live que eu explico bem a fundo cada uma dessas questões. O curso é presencial? Não, Patrícia. A gente não tem curso presencial. Por que que a gente não tem curso presencial? O curso online, ele é muito superior ao curso presencial. Por quê? Quando a gente faz o curso online, você vai ter as aulas gravadas todas ali. Que você vai assistir, daí você vai falar, pô, não entendi isso, você volta. Daí, daqui uma semana, aí eu queria ver que você volta de novo. E você vai ter 2 meses de acompanhamento comigo, semanal, ao vivo. Além do conteúdo gravado, a gente tem um acompanhamento semanal comigo. E mais que isso, eu dou exercícios e eu dou desafios que também são muito importantes para o aprendizado de vocês. E depois, durante 1 ano, tem suporte, e não é só para suporte da boca para fora. É suporte de verdade. A gente tem uma equipe que a gente chama de anjos, que é o suporte, que são assim, são os anjinhos que vão cuidar de vocês o ano inteiro. Então, se daqui 6 meses, você está abrindo, você vai ver que daqui 6 meses você faz a inauguração e você começa a ter algum tipo de dificuldade ou dúvida, você sempre pode voltar no conteúdo. Então, você nunca vai. Você não precisa voltar no caderninho que você anotou e falar, pô, como que era mesmo? O que que o professor tinha falado? Não, você tem todo o conteúdo ali, pode assistir tudo de novo, inclusive se quiser. Além disso, você tem o suporte, você manda mensagem, olha, comecei e eu não lembro isso daqui, não sei como fazer aquilo outro. A gente vai dar sempre o suporte. É um acompanhamento que no ao vivo é impossível. Se você for olhar os cursos ao vivo, né, ao vivo, os cursos presenciais, eles são cursos que duram normalmente 5 dias, alguns duram 3 dias. E eu considero, assim, eu fiz muitos cursos já na minha vida. E por mais que eu anote, por mais que eu até grave, às vezes, quando é permitido, sempre surgem dúvidas e sempre a dúvida ela vem depois que você já não está mais no curso e você não tem mais aquele acompanhamento. Por isso, quando eu decidi fazer o meu curso, eu quis que ele fosse 100% online por causa disso. E tem uma coisa bacana, que quem faz o curso online tem um encontro no ano presencial. Então, eu recebo vocês presencialmente uma vez no ano também. Então, eu falo que ele não é presencial, mas ele tem um pedacinho presencial, que é um encontro uma vez no ano, tá bom? Ó, tô começando a fazer sorvete caseiro, estou amando, quero conhecer mais dessa arte. Então, ó, gelatologia.com é só. Nem adianta se inscrever na. Público caseiro, pessoal, nem precisa se inscrever na imersão, porque a imersão ela é focada em abertura de negócio, abertura de gelateria. A gente vai falar sobre maquinário profissional, sobre compra de ingredientes, a gente vai falar. É praticamente um business plan, a gente vai falar de marketing, de coisas assim. Que quem é público caseiro que quer fazer sorvete em casa não tem interesse, tá? Então, não quero frustrar vocês. Então, ó, quem é público caseiro fica tranquilo, vai para o blog gelatologia.com, que aqui tem bastante conteúdo, mas nem precisa se inscrever na imersão, que a imersão é para quem é profissional ou quem quer ser, né? Quem quer abrir um negócio de sorvete, mesmo que comece em casa, tá? Márcia, nós, sorveteiros, precisamos mostrar mais conteúdos para as pessoas entenderem que sorvete é um alimento precioso. E é mesmo, né, Débora? O sorvete em si está muito desvalorizado, muito produto ruim. Você tem toda a razão, Débora. Quando a gente vê aquelas listas de, né, todo final de ano tem uma lista, o que você tem que cortar da sua dieta no ano que vem. As coisas têm que apagar da sua vida e o sorvete está sempre entre os 3 primeiros. E esse sorvete que está entre os 3 primeiros, é lógico que é um sorvete de má qualidade, é um sorvete péssimo. Só que quem faz um bom trabalho acaba entrando no saco junto. E não é assim, né? O sorvete ele pode ser um produto
de altíssima qualidade, um alimento muito nutritivo. Então, a gente precisa mesmo, Débora. Eu tenho uma comunidade que chama o Clã do Gelato, em que eu compartilho uma vez por mês, né? Eu dou uma aula sempre sobre gestão, marketing, tudo que não é sorvete, né? É a comunidade mais incrível que tem no mundo dos sorvetes. E a gente tem professores convidados, a gente tem receitas lá dentro. É um negócio incrível, assim, demais mesmo. E um dos objetivos do Clã do Gelato é a gente conseguir levar isso para o mundo. Então, em breve, a gente vai começar a fazer anúncios e propagandas falando dos benefícios do sorvete para que as pessoas, para melhorar o mercado, para aumentar o mercado, né? Para que as pessoas elas saibam que elas podem comer um excelente produto. A gente tem vontade de criar um selo de qualidade para quem é do Clã do Gelato. A gente tem um monte de ideias que estão saindo aos poucos do papel, mas é um dos grandes objetivos meus. Você tem toda a razão. Ó, a Keila, quero fazer esse curso. Como posso me matricular? Primeira coisa, Keila, você precisa se inscrever na imersão que a gente vai ter na semana que vem. Lá na imersão, eu vou contar tudo também no final, né? É um curso, gente, não é venda de curso, é curso mesmo. É um curso que vale por si só. No final, quem gostar e quem quiser se inscrever no curso oficial, o curso pago, vai ter condições exclusivas, vai saber tudo a respeito. Então, a melhor maneira é você se inscrever na imersão para depois saber sobre o curso, tá? Vai valer muito a pena. Eu não sei se eu tô falando besteira, mas eu acho que essa bandeira é da África do Sul. É? Ou eu tô falando bobagem? Eu vi um pedacinho da bandeira, achei que era da África do Sul. Se for, a gente tem pessoas de outros países da África no curso. A gente já teve pessoas de Moçambique, de Angola, e a gente adora o pessoal que mora na África. É uma galera muito, muito bacana. Então, não sei, me conta aqui se a bandeira do seu perfil é da África do Sul ou de onde é. Se não for, me conta, que eu vi só um pedacinho e posso ter confundido. Ó, eu faço 10 litros de sorvete com 5 de calda e faço artesanal em uma máquina de pá. Então, Marina, isso é balanceamento da sua receita. Então, é muito ar, né, aí dentro. Ó, 5 quilos, 10 litros, putz grila, é muito, muito ar aí dentro. Talvez seja demais, tá? Mas, ok, se você está satisfeita com o produto, beleza. Ó, ontem eu vi uma matéria sobre uma fábrica de sorvete feito com inhame, faturando muito. O inhame, o que ele é? É um espessante natural. A gente falou sobre isso hoje, justamente para mudar essa concepção que temos do sorvete. Perfeito, é possível fazer com inhame, é possível fazer com mandioca, é possível fazer com, assim, a gente já, banana verde, sabe aquela biomassa de banana verde? A gente já teve alunos que fizeram de muitas maneiras. A gente tem aluno que faz com inhame, inclusive, não sei se a matéria pode ser com algum aluno nosso. A gente tem alunos que fazem sorvete com base de inhame. Ó, Marinete. Márcia, já tem uma microempresa de sacolé gourmet. Ó, que bacana. E vou acrescentar o sorvete. Hoje já comprei produtos com as dicas que você deu ontem para o sacolé. Ó, isso que eu... É isso que é pessoa que se mexe, né, gente? Ó, o que é o brasileiro. Eu amo isso. Ela assistiu ontem a live e ela já pôs em ação. E ela já tá melhorando a qualidade do sacolé dela, gente. Ó, palmas aí pra Marineide. Muito bom. Adorei, adorei. Parabéns pra você, tá bom? Parabéns de verdade. A gente teve um aluno uma vez também. Aliás, ele não é aluno, mas assistiu uma live que eu falei sobre casquinha vegana. E ele, no dia seguinte, ele fez e mandou, ele marcou no Instagram. Se você fizer, Marineide, o sacolé, agora com as modificações que você viu na live, me marca no Instagram que eu compartilho. Tira foto, faz vídeo e me marca no Instagram. Ó, tá aqui embaixo. Tira o comentário só para aparecer aqui, Jéssica. Aí, ó, Márcia Garbinho Oficial. Quem não me segue no Instagram,
corre lá porque tem conteúdo todo dia. Todo dia eu posto conteúdo e dicas assim que são muito, muito importantes. Então, podem participar. Então, vamos lá, que a gente já passou de 40 minutos de live. Últimas perguntinhas, agora meio a toque de caixa. Vamos lá, Jéssica. Perguntinhas, perguntinhas, se ainda tiver. Se não tiver, tudo bem também. Porque senão eu já vou encerrar aqui a nossa live. Bom, acho que não tem mais perguntas, então eu agradeço demais a presença de vocês. Amanhã a gente tem mais conteúdo nesse mesmo horário. Enquanto isso, maratona o canal, tem muito conteúdo bacana que já foi feito e tem histórias incríveis de alunos, de pessoas que já passaram pelo curso para quem tem interesse no curso, tá bom? Então, eu agradeço a presença de vocês, um beijão e a gente se vê amanhã. Tchau, tchau, pessoal!